A luta continua, pessoal! Nós e o nosso Garotinho Aventura estamos no sexto ano! Sucesso! Programa Milton Moto Aventura Esporte Turismo, diretamente do estúdio do Runaclass, a casa mais dançante de Sorocaba. Nosso programa é transmitido para 20 cidades. São mais de 8 milhões de telespectadores. Gostaria de agradecer a todos pelo carinho, pela audiência e por todas as pessoas que nos abordam na rua e diz: a luta continua, Milton. Muito obrigado pelo esse carinho tão especial, principalmente das crianças. Não é, garotinho? Boa noite, DJ Alex. Seja bem-vindo, meu garoto. Boa noite, Milton. Boa noite, garotinho Aventura. Boa noite, pessoal. DJ Alex, contato para festas, 3222-9090, GP Som e Luz. Boa noite, mulher gata aventura. Boa noite, Hamilton. Boa noite, garotinha aventura. Boa noite, pessoal. Hamilton, conta pra gente quais são as novidades do programa de hoje. Miau. Pessoal, hoje vocês e o garotinho aventura vão conferir! Superbike, entrevista com o piloto de moto velocidade Danilo Lewis. E ainda, sexto Hot Rods Brasil 2015, o maior encontro de Hot Rods e cultura custom do Brasil. Conheça o lindo Street Rod Carmanguia 1964 conversível. E ainda, segundo encontro brasileiro de autos antigos em Águas de Lindóia. Conheço o lindo Ford Phaeton 1928. Pessoal, vamos para os nossos comerciais. Não saio daí. É rapidinho, Solta o som, DJ Alex. Meu garoto. Sou Envio, Engenharia de Fundações, 45 anos de tradição, sempre as últimas novidades em fundações, ganhe tempo e dinheiro. No passado, máquina Batstack Strauss, hoje, mini hélice contínua monitorada, mais rapidez, tecnologia e confiabilidade, pelo mesmo valor em metro linear, viu? Preço assim é só na Sonville. Su, consulte-nos 15-3223-5555. O site sonville.com.br. Posto 10, o nome já diz tudo, é 10, 10 anos de sucesso, atendimento super especial, ampla troca de óleo, lava rápido e uma linda e completa conveniência, Café 10, Avenida General Carneiro, 1850, o site posto10.com. New Informática, há 14 anos oferecendo qualidade e soluções aos nossos clientes, manutenção em computadores, notebooks e no-breaks, computador Intel Dual Core a partir de R$ 899, em até 10 pagamentos do cartão. Temos os melhores PCs gamers, Rua Rui Coelho de Oliveira Filho, 131 Campolim, Sorocaba, fone 3231-1059, compre também pelo nosso site, newinformaticasorocaba.com.br. Estamos de volta, pessoal! Nós e o nosso garotinho aventura! Quer vender sua moto rapidinho, Anuncie gratuitamente em nosso classificados! Acesse já hamiltonmotoaventura.com.br. Agora, vem comigo, pessoal! E com o nosso garotinho aventura! Superbike, entrevista com o piloto de moto velocidade Danilo Lewis. Vejam que matéria bacana, não é, garotinho? É você, mulher gata aventura! Solta o som, DJ Alex. Miau! Meu garoto! Swing on planes, blessed to say.
a luta continua, pessoal. Sucesso, Danilo. Superbiker, o maior campeonato de moto velocidade das Américas, pessoal. Temos o prazer de estar aqui com a gente. Danilo Lius, piloto Superbike Pro, equipe Tech Fuel Racing Team. Danilo, seja bem-vindo ao programa Milton Moto Aventura. É um prazer tê-lo com a gente novamente. Parabéns, né? Corrida competitiva, você correndo contra a equipe Honda, que não é fácil. Terceiro lugar, que ano especial, né, Danilo? Parabéns, seja bem-vindo. Ah, obrigado, agradeço a toda a equipe aí. Ontem apresentou um problema na moto, no câmbio. A quarta marcha fica dura, não engata. E o café, você faz de quarta marcha cheia. Eu tinha que fazer de terceira hoje, porque começou a engatar. Que a gente trocou a peça, mas não tinha uma nova. A gente trocou por uma usadinha boa. Eu sabia que haveria a possibilidade de tanto ficar boa quanto piorar no meio da corrida. Mas consegui largar bem, de quarto já pulei para terceiro. Achei melhor não arriscar de cara assim para passar eles. Tava junto ali, tinha a chance de arriscar um pouquinho, uma freada e encostar e passar. Mas aí eu tava ali, só que aí a marcha começou na quarta, quinta volta, começou a encavalar, não entrava. E aí eles foram abrindo a distância, eu acabei ficando, mas tá bom, terceirão tá bom. Agora é acertar a moto pra Santa Cruz do Sul, que é a próxima etapa daqui 2 semanas. E eu vou continuar focado e dedicado aí. Foi uma motivação a mais, arquibancada lotada, Superbike, toda a organização do Superbike tá de parabéns. Lotou o autódromo aí, foi um show, é de arrepiar. E, meu, a família, os amigos, não tem coisa melhor. Tá no quintal de casa aqui. E você tá um ano sem competir aqui em Interlagos e chega aqui e sempre faz bonito, né? Parabéns. É, graças a Deus é isso aí, mas agora a próxima aqui tentar fazer melhor. Tanto aqui quanto fora de São Paulo também. Qual a maior dificuldade enfrentada pra você nessas 4 etapas? Ah, é a equipe Honda, que tem uma excelente moto, bons pilotos. E é isso aí, são eles, todos os pilotos, Bruno Corano também anda super bem, tem todos os pilotos de excelente nível, mas as Hondas é a que dá mais trabalho. Não, parabéns Danilo pela sua performance, por esse ano tão especial, né? Você com todas essas dificuldades está aí no segundo no campeonato, quer dizer, parabéns, tá? Por toda a sua força de vontade, toda a sua carreira que é muito bacana, você é um menino bom, sempre atende a gente com o maior carinho. Obrigado. Viu? Obrigado, foi um prazer revê-lo. Sucesso para você e uma boa temporada. Muito obrigado, só tenho a agradecer a você e a toda a sua equipe. E espero que vocês continuem aí com esse excelente trabalho e com a gente aí, né, no decorrer da temporada. E eu prometo que daqui para frente a história vai ser mais diferente e eu vou brigar de igual para igual com ele, se Deus quiser. Obrigado, Danilo. Fica com Deus. Amém, vocês também. Obrigado. Valeu. É isso aí, Danilo Lius, Hamilton Moto Aventura e Garotinha Aventura, Danilo. E a luta continua, pessoal. Sucesso, Danilo. Money ain't a thing, club jumping like LeBron now. Bowl it, order me another round. Homie, we about to clown. Why? Cause it's about to go down. Swing your partner round and round. End of the night is going down. One more shot, another round. End of the night is going down. Swing your partner. Hamilton Moto Aventura volta já. É rapidinho, dinho. Tem Story Moto Shop! Todas as novidades para você e sua moto. Grande variedade de produtos como pneus, capacetes, jaquetas, botas e luvas das mais famosas marcas e modelos. Linha Street, Custom, Off-Road e Casual. Linha Off-Road Infantil e grande variedade de capacetes. Família Vanlejo Motos, há 30 anos pensando em você em melhor atendê-lo. Endereço, Avenida Comendador Pereira Inácio, 245 Jardim Vergueiro, Sorocaba. Fone, 3035-2008. O site, temstoryshop.com.br.
Floricultura Santa Rosália, decoração de eventos, há 27 anos realizando sonhos, com orçamentos que cabem no seu bolso. Deixe-nos fazer parte desse momento tão especial. Decoração para casamentos, noivado, debutantes, bodas, aniversários e eventos corporativos. Grande promoção, decoração completa igreja a partir de 10 de 120 e salões a partir de 10 de 229. Temos tudo o que você precisa para a realização do seu evento. Solicite seu orçamento sem compromisso. Endereço: Rua Santa Rosália, 192, Sorocaba. Fone: 3233-2286. Ou WhatsApp: 99806-6644. Compre também pelo nosso site, floriculturasantarosalia.com.br. Há 20 anos, a Indy Parts é especializada na geração, tratamento e distribuição do ar comprimido. Fornecemos compressores tipo pistão e parafuso, reservatórios de ar comprimido, secadores de ar e filtros coalescentes, tubos PPR, mangueiras, conexões e acessórios. Todos componentes para confecção de redes de ar comprimido. Informações: 15-3238-9820 ou indyparts.com.br. A única. Indy Parts, a marca forte em automação industrial. Estamos de volta, pessoal! Nós e o nosso Garotinho Aventura! Quer vender sua moto rapidinho, dinho? Anuncie gratuitamente em nosso classificados. Acesse já amiltonmotoaventura.com.br. Agora, vem comigo, pessoal, e com o nosso Garotinho Aventura! Sexto Hot Rods Brasil 2015, o maior encontro de Hot Rods e cultura custom do Brasil. Conheça o Street Rod Carmanguia 1964 conversível. Vejam que linda matéria. Não é, garotinho? É você, mulher gata aventura. Solta o som, DJ Alex. Miau. Su. Meu garoto. A luta continua, pessoal. 6 anos de sucesso. Sexto Hot Rods Brasil, o maior evento de Hot Rods e cultura custom do Brasil, pessoal. Aqui na cidade de São Paulo. Temos o prazer de encontrar aqui Álvaro Gomes, proprietário desse lindo Street Rod Carmanguia 1964 conversível. Álvaro, seja bem-vindo ao programa Milton Moto Aventura. Prazer tê-lo com a gente. Parabéns pelo carro, né? Lindo. Bom, vamos começar falando, Álvaro, pelo grande diferencial dele, né, que é a parte mecânica, o motor. Esse carro, na realidade, é um carro único no Brasil, eu acho que até da América Latina. Ele está com uma mecânica V8 Corvette, né, totalmente construído. O carro, para depois vir a carroceria, deitando em cima do chassi. Então ele tem chassi especial, de longarina, 10x4,5, a suspensão dianteira é independente, fabricada para ele, a suspensão traseira é 4-link, também fabricada para ele, o diferencial teve que ser encurtado para manter a originalidade do carro, câmbio é um Power Glide automático, né? Que faz conjunto com a mecânica da Corvette. Que bacana, e original o motor é atrás, né? O motor é atrás, que depois você pode ir lá fazer a tomada, procurar o motor, não vai achar o motor lá. Virou o porta-mala lá atrás. Pode ver o porta-mala lá depois, né? Pra dar uma olhada, né? Então, o diferencial é esse. É um clássico nacional, hoje também internacional, e único, com a mecânica dessa. A parte interna também ficou maravilhosa. Bom, você já viu, né? Que eu procurei deixar esse carro como se fosse 2015. Sim.
Banco de couro, painel cheio de relógio. Cheio de relógio, né? DVD. Tem todo o conforto de um carro moderno. Que bacana. E uso ele no dia a dia. E essas rodas, Álvaro? Essas rodas são nacionais. Elas equipavam antigamente o Opala, né? É uma cópia daquelas BBS, né? E eu achei que ficou muito bonito, porque ela é clássica e ao mesmo tempo moderna. Que legal. Ficou lindo. Aí você falou que você deu uma entrevista pro Autosport, né? E o Luiz Azia pilotou e adorou. Adorou. E pior que ele pilotou o jeito dele, então ele andou pesado e eu do lado, né? É. Meio assim, meu, vamos devagar. Foi lá em Interlagos. Não, pilotado por quem sabe, né? É lógico, é pra quem sabe. Em Interlagos, um carro desse, um motor desse leve como ele é, ele anda muito. Olha, eu acho que ele chegou a uns 180, 200. Deve ter chegado. Que bacana. Ficou muito lindo. A tampa do tanque também, você fez ali toda... Ali é uma tampa, customizada. É uma... Porque eu fiquei praticamente sem espaço no carro. Então, o tanque de gasolina, ela é atrás do banco. Tá. E aí eu pus uma tampa de moto pra poder abastecer. Nossa, ficou muito lindo, viu, Álvaro? Parabéns, viu? Parabéns pela sua criatividade. Álvaro, obrigado pela atenção, parabéns pelo carro, maravilhoso, pelo carinho, tá? E um bom evento pra você. Obrigado pra vocês também. Sucesso. Como é que é? Sucesso. Sucesso. É isso aí, Álvaro, Hamilton Moto Aventura e Garotinho Aventura. Álvaro, e a luta continua, pessoal. Sucesso. Chattahoochee, never knew how much that muddy water meant to me. But I learned how to swim and I learned who I was. A lot about living and a little about love. Well, we fogged up the windows in my old Chevy. I was willing, but she wasn't ready. So I settled for a burger and a grape snow cone. I dropped her off early, but I didn't go home. Down by the river on a Friday night, a pyramid of cans in the pale moonlight. Talking about cars and dreaming about women. Never had a plan, just to living for the minute. Hamilton Moto Aventura volta já, não saiam daí. É rapidinho, dinho. Jordão Veículos, a número 1 em picapes, especializado em picapes e utilitários, novos e seminovos, atendimento personalizado, com muita cordialidade e atenção, aceitamos consignação. Endereço, Avenida Washington Luiz, 1427, Sorocaba, fone 3222-7130. Demarx personaliza joias com requinte e qualidade. Confeccionamos joias exclusivas, as mais belas joias em ouro e prata com preços de fabricante. Avenida Geral Carneiro 19, ao lado do Banco Itaú. Fone 15-3035-5999. WhatsApp 99857-5569. Uniformes escolares com qualidade e preço baixo é na Sorosilk. Economize. Solicite seu orçamento agora. Ligue já 15-30-11-5989. Rua Atanásio Soares, 1291, Vila Olímpia, Sorocaba. Estamos de volta, pessoal! Nós e o nosso Garotinho Aventura! Quer vender sua moto rapidinho, dinho? Anuncie gratuitamente em nosso Classificados! Acesse já hamiltonmotoaventura.com.br! Ninho do sonho! Tudo para seu nenê? Preços de fábrica! Venha conferir nossos novos lançamentos com preços especiais! Su, Avenida Moreira Cetar, 437 Santos Sorocaba! Fone 3321-3434! Su! Agora! Ruo! Vem comigo, pessoal! E com o nosso Garotinho Aventura! Segundo encontro brasileiro de autos antigos em Águas de Lindóia.
Conheço o lindo Ford Phaeton 1928. Vejam que matéria bacana. Não é, garotinho? É você, mulher gata aventura. Solta o som, DJ Alex. Miau. Su, su, su. Meu garoto! Country road, take me home to the place I belong. That's Virginia, mouth of my mind. Oh, take me home, country road. Almost heaven, West Virginia, bluish mountain, Shenandoah River. Life is so good, older than the trees, younger than the mountains, blowing like the breeze. Country road, take me home to the place I belong. West Virginia, mouth of my mind. Oh, take me home, country road. E a luta continua, pessoal. Su, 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 sucesso! Segundo encontro brasileiro de altos antigos em Águas de Lindóia, pessoal. Temos o prazer de encontrar aqui Dirceu Pereira Júnior, diretor regional da Federação Brasileira de Veículos Antigos para Campinas e região. Dirceu, seja bem-vindo ao programa Milton Moto Aventura. Pessoal, o Dirceu é proprietário desse Ford Phaeton 1928. Essa beldade, essa raridade. Dirceu, parabéns pelo carro. É um prazer tê-lo com a gente no nosso programa. Vamos começar a falar da mecânica, da parte interna, das características dele. Seja bem-vindo, Dirceu. Tá, muito obrigado. O 28 tem alguns detalhes que diferenciam ele do 29. Por exemplo, ele não tem maçaneta externa na porta e o 29 já tem a maçaneta. Lanterna traseira é diferente. O vidro do farol também é diferente. O volante do 28 é de cor avermelhada, do 29 para frente já é preto. E assim, são detalhes, os carros são parecidos, uma mecânica extremamente confiável. Eles vieram rodando, todos eles de Campinas até aqui. E o carro já tem mais de 85 anos de idade e funciona perfeitamente. Então, parabéns ao Henry Ford, que fez um carro para durar para sempre. Que legal, muito bacana do seu carro, a cor dele, né? A cor, a parte interna, quer dizer, novíssima, parabéns pela restauração. Essa combinação de cor é de época, né? Todos os Fordinhos tinham paralama preto e fora os paralamas existia uma combinação de cor. Então essa combinação é de época, a tapeçaria dele é extremamente original, o banco é liso e os bancos com gomo já são da década de 30. Então nessa, o Ford modelo T era a Capitonê, a tapeçaria, já o Ford A era a tapeçaria lisa e de 29 para 30 já é a tapeçaria de gomo, que é o que ficou mais conhecida tradicionalmente. Mas esse ainda é o padrão original do 28. Esse é o primeiro Ford modelo A, o 1928? É o primeiro Ford modelo A. O Ford modelo A vai de 28 a 31. Em 32 já veio o modelo B. Então o A é 28, 29, 30 e 31. Entendi. E bacana dele também, esse bagageiro atrás, muito lindo. É, na época o pessoal tinha que viajar para se locomover, né? E o carro não tem como dentro do veículo colocar bagagem. Então, criou-se um baú que é colocado na parte traseira, tem um suporte de baú e um baú. E era assim que o pessoal colocava a sua bagagem para poder viajar. E o estepe fica na lateral. A capota é feita do material impermeável, a prova de chuva, né? E você pode viajar tranquilo, pegou sol, pegou chuva, num dia de verão abaixa a capota, anda com o carro conversível, dá para passear e se divertir bastante. E o carro tem uma mecânica de 4 cilindros, super confiável, tranquilo para andar. Que legal, Dirceu, parabéns, viu? Prazer em conhecê-lo, parabéns pelo carro, muito bonito. Obrigado pela atenção, obrigado pelo carinho e um bom evento para você. Muito obrigado e bom evento para vocês também. É isso aí, pessoal. Dirceu, Hamilton Moto Aventura e Garotinha Aventura. Dirceu, e a luta
Continua, pessoal. Sucesso, Dirceu. Country road, take me home to the place I belong. That's Virginia, Mount Mama. Oh, take me home, country road. Almost heaven, West Virginia, Bluish Mountain, Shenandoah River. Life is older, older than the trees, younger than the mountains, blowing like a breeze. Country road, take me home to the place I belong. West Virginia, Mount Mama, oh, take me home. Olá, pessoal! Muito obrigado a todos pelo carinho! Fortaleça as vendas da sua empresa! Vamos em busca de novas oportunidades! Venha fazer parte desta história de 6 anos de sucesso de audiência! Sua empresa em evidência em horários nobres na TV! Todos os dias às 19h30, na Interativa TV, canal 24 da NET! Em Sorocaba e Votorantim, são mais de 350 mil telespectadores ativos! Anuncie conosco! Temos preços muito acessíveis. Melhor custo-benefício em TV da região. Comprove já. Sem compromisso, vamos até você. Ligue ou nos contacte também pelo WhatsApp. Fone 15-988-10-0001. Fique com Deus e a luta continua, pessoal. Não é, garotinho?